Então vamos recebê-lo. Bem-vindo, Charles, parabéns. Boa noite, São Paulo. Tudo bem, Charles? Tudo jóia. Bem-vindo, querido. Bem-vindo, obrigado pelo convite. Como vão vocês? Uma vez ator, sempre ator, né? Nossa, faz tanto tempo que eu não vejo tanta gente. Bom, bem-vindas, né? Bem-vindos. Vamos conversar, então? Valendo. Uma vez ator, sempre ator. Charles, antes de mais nada, eu queria... Sou eu, Aline. É você. Aí o programa é seu. Olha só. É meu amigo. Com Denzel Washington, maravilhoso, né? Eu queria entrar, então, num pouco dessa sua longa carreira. Vamos lá? Vamos. O sucesso na vida de Charles começou em 1993, com o projeto teatral Terror na Praia. Os anos 90 foram decisivos para consolidar a carreira do ator. Ele participou do curta-metragem Bem-vindo ao Brasil, dirigido por Roberto Santucchi, e de longas-metragens como O Monge e a Filha do Carrasco, dirigido por Walter Lima Júnior. Que bom estar aqui com você, que bom estar aqui no seu programa. Super beijão para você. E que bom também essa oportunidade de estar podendo falar do Charles. E como você me perguntou, como é o Charles em set de filmagem, ele é engraçado. Muito engraçado. Eu acho assim que a primeira assim, impressão que eu tive dele, o primeiro sentimento com o Charles foi de admiração. Porque ele tanto quanto como pessoa, como profissional, ele sempre usou esse lado dele, sabe? Onde a gente estava brincando, coisa e tal, ele já começava a usar as vozes dele, as imitações. Ou então ele pegava e entrava alguém, ele já, olha lá, chegou fulano de tal. A sutileza, o raciocínio dele rápido, sabe? Logo envolvia todo mundo no set de filmagem, o astral dele, o comportamento dele no dia a dia, no café da manhã, no almoço, jantar, todo mundo junto, né? Então se tornava o trabalho uma coisa muito leve e gostosa. Charles trabalhou com o diretor Fernando Meirelles em Domésticas, o filme. Opa! Oi, tudo bem? Tudo bem? Com licença. Toda. Roxane, né? É. Você ainda é mais bonito que na foto. Muito obrigada. Vai entrando, vai entrando, vai. Com licença. Bonita aqui. Ah, é bem legal. Boa tarde. Boa tarde. A senhora quer um cafezinho? Não. Obrigada. Obrigado, Dondinha. Já pode ir embora, viu? Tá dispensada. Eu volto semana que vem, tá? Sim, senhor. Tchau, tchau. Vai com Deus. Dondinha. Aceita alguma coisa pra beber? Um vinho, champanhe, uísque? Ai, um vinho, champanhe e uísque. 2 anos depois, em 2003, os caminhos de Paravente e Fernando Meirelles se cruzaram novamente. Charles interpretou um traficante de armas em Cidade de Deus. Resolvi teu problema. Sabe qual é essa aqui? A Ruger. Essa é irmã do AR-15, mesmo calibre, só que é mais leve, mais portátil. Tem visão noturna? Solta 400 tiros por minuto. Isso é relativo, Pico. Relativo é o tio Sam. Foi esse filme que projetou a carreira de Charles, fazendo com que o ator fosse reconhecido internacionalmente. Em Chamas da Vingança, Charles teve a oportunidade de trabalhar com Denzel Washington. I just speak in Spanish. You're American, right? So are you. Yeah. Get out of here. Where are you from? I'm from New Jersey. You from New Jersey? Yeah. I'm from New Jersey. O mesmo diretor de Chamas da Vingança dirigiu Charles novamente em Domino. What do we get for $10? Everything you want. You have to be a sex addict named Howie Stein. My name is Howie, and I am. Desse longa,
Paravente interpreta um maníaco sexual. Foi que a excitação sexual na sociedade atual está fora de controle. E em algum momento dessa próxima década, podem escrever, senhoras e senhores, a sociedade estará na fase que chamo de apate. Acesso à pornografia, acesso o tempo todo. A pornografia terá se tornado uma epidemia neste país. Fase 1, masturbação. Un azoguero argentino, un angolano, padre, un loco, un rabino rabugento. Charles Paravente. A carreira cinematográfica não impediu Charles de continuar em peças teatrais e na televisão. Charles, você... Então eu podia ter te chamado de Charles, né? Não é verdade? Luciana, você pode me chamar o que você quiser. Como... Chavequeiro. Uma grande carreira. Como é que tá agora? O que você tá fazendo agora? Agora eu estou em cartaz com Os Capangas, uma peça que já tá na segunda temporada, um sucesso lá no Rio de Janeiro, lá no Teatro Cândido Mendes, às 23 horas. Mas depois dessa temporada a gente vai pro Norte Shopping, depois do Norte Shopping a gente volta pro Teatro Cândido Mendes no horário nobre, de 9 horas. E como foi fazer cinema com o Denzel Washington? Olha, foi... Você ficou nervoso? Claro. Por quê? Porque, né, primeira vez em Hollywood, quando eu cheguei no meu trailer, tem um nome gravado no meu trailer, gente... Você ficou chocado. É, não tem essa coisa de banheiro químico, é trailer mesmo. É uma Deixa coisa eu ver você, então, em ação, em Chamas da Vingança. A mãe dele era a Ninha. Nada a não ser. Não? Nossa, mas que cena forte, hein? Ele ficou impressionado. Eu acho que eu morro na maioria dos meus filmes. Deixa eu ver aqui. Não, menos em Tainá. Tainá eu não morro, não. Passada. Vem cá. It's Hollywood, don't worry. Antes de mais nada, eu queria saber como que é você fazer um personagem nesse momento tão sofrido, porque ali ele tá, você tá agonizando literalmente. Como é que você vive isso com o personagem? Ele ajudou muito, sabia? A cena foi praticamente improvisada. Aqueles tiros e eu não vendo nada, aquilo ajudou muito no... O que vai acontecer, ele vai me dar um soco, não sei. Então, e o texto também, tudo improvisado. Ele é incrível? Ele é maravilhoso. Ele é de uma fineza, de um tato. Qual que é o teu papel, Charles, no filme? Eu não vi esse filme. Jersey Boy. Mas ele é um sequestrador. Ele era a polícia, né? Ele não, ele é um pai, ele é um guarda-costas. Dessa família aí, da Pita. Que é um bom filme, galera. É bom vocês pegarem. Quem não assistiu, é bom assistir. É, onde estava? Assim, sobre o Denzel. Me falaram, a gente ouviu, eu fazendo hoje o research na internet, disseram que ele reclamou que tinha um brasileiro na produção. Isso é fofoca? Ele não reclamou que tinha um brasileiro. A reclamação dele era assim, que eu ouvi isso. Ele falou assim, poxa, como é que você pega um brasileiro para fazer um papel de americano aqui no México, sabe? Não sei se o cara nem fala inglês, aí eu tava... Hi, Mr. Washington, I'm Charles, oh, Tony Scott. Oh, hello, Charles, this is Charles. And he goes, oh, you're American? Você é americano? Yeah, I'm American, from New York City. Oh, okay, so let's play, então vamos brincar. Depois da cena, ele adorou a cena, me deu um tapinha nas costas, inclusive nunca Little mais eu lavei minhas costas. Me deu um tapinha nas costas e falou, pô, you know, you're very good, você é muito bom. Eu falei, thank you, Mr. Washington, thank you so much. No, you can call me D, você me pode me chamar de D. Eu falei, ok, então você me chama de C. Cidade de Deus, em ação em Cidade de Deus, vamos assistir. De vez com Fernando Meirelles. Investiu pesado, mesmo sem dinheiro pra pagar. Tu lembra daquele cano duplo? Já tente, Sá. Esse aqui, repetitivo? Ah, esse aqui tu não tem. A Browning ponto 30. Derruba até avião. Eu não quero derrubar avião, não, meu irmão. Você trouxe o que eu te pedi?
te pedi R15, tio Sam. Sabe o que é, pequeno? Essa arma nem existe no Brasil, não, rapaz. Existe ao Sam. Resolvi teu problema. Sabe qual é essa aqui? A Ruger. Essa é irmão do AR-15. Mesmo calibre, só que é mais leve, mais portátil. Tem visão noturno? Solta 400 tiros por minuto. Isso é relativo, pequeno. Relativo é o tio Sam. Tu tá afim de me tá, tio Sam. Primeiro, rapá. Tu vai embora e não vai receber o dinheiro, as armas vão ficar aqui. Vou estar de mãos vazias pro cara? O problema é seu, tio Sam. Dá seu jeito, meu irmão. Não ouviu não, Machei? Sai logo. Bora, gorducho. Vai lá, o seu gordo otário. Meu irmão, tu viu isso aqui? O que, que ele precisa de R15? Com a imprensa, a polícia vai investigar. Se eles forem atrás dos bandidos, eles te pegam. Se eles te pegam, eles me pegam também, cara. Peraí, bicho. Tu acha que eu vou te entregar? Meu irmão, é o seguinte, vai tranquilo. Tinha que eu dou meu jeito aqui, mas... vacila de novo, cara. Charles! Chega aí. Seguinte, meu irmão. Quando tu chegar lá, tu diz pra ele o seguinte. Você morre toda hora. É isso que eu falei. Só te mato? Dá pra você ficar vivo em algum filme? É, cara, tem 7 vidas. Vem cá, e como é que você aprende a morrer? Ah, meu... não sei, eu acho que era muito brincando de... eu brincava muito de polícia e bandido, de... eu fazia filmes, quando era moleque, com um amigo meu, Sérgio Laranhaga. Por isso que eu virei ator, assim, definitivamente. Porque ele tinha uma câmera Super 8. E a gente fazia refilmagens, Tubarão 34, Aliens 37. E a gente brincava de fazer filmes. Mas você já morria? Ah, mas acho que não, eu era os heróis, a maioria era o herói. Porque aqui você tá morrendo toda hora. É, pois é, deve estar pagando posso algum pecado. Posso te matar hoje aqui também? Pode. Eu posso mesmo? Pode, claro. Então eu vou levantar pra te dar um tiro, tá? Tá. Aí você morre? Por que você não dá um soco, um tapa e um tiro? Pô, mas quer que eu te espanque? É, pra mostrar a técnica. Não, da última vez que eu dei um tapa em alguém, eu fui fazendo um videoclipe, quase matei o Supla, coitado. Só dei um, né? Porque eu não sabia esse negócio de tapa cenográfico, enchi a mão na cara dele, coitado. Eu fazia como é que uma brincadeira tudo de tudo bem, mas escola como é que de... faz tapa cenográfico? Tapa cenográfico, dependendo de onde tá a câmera. Você não bota a mãozona, não, né? Não, nunca toca. Mas pessoa. Eu enchi a mão na cara do Supla, coitadinho. Você pode... assim? Mas assim? Ah, mas isso, mas não dá pra ver que não foi. O soco, eu posso dar um soco de verdade? Tem que me preparar, Guilherme. Primeiro tem que me preparar. Aí o soco. Cuidado, o Rudine, hein? É, bem aqui, ó. Supla, é a segunda pessoa agora, lá vai. Mas peraí, que eu tô brava, né? Eu tô brava. Finge que você me traiu, né? Agora o tiro. Depois dessa Lei Maria da Penha, a gente tá ferrado. Pô, mas você não morreu, não. Não, e o nome do filme é Duro você de Matar, morrido. Né? É, mas um tiro no morre. Agora aí morre. Morto que não morre?